E agora, turminha, vamos à nossa leitura de hoje, palavrinhas com a letra V. Vela. Vé. Lá. Vela. Vaca. Vá. Ca. Vaca. Avião. A. Vi. Ão. Avião. Cavalo. Ca. Vá. Lo. Cavalo. Violão. Vi. O. Lão. Violão. Vovó. Vô. Vó. Vovó. E essa foi a nossa leitura de hoje. Bom estar revendo outra vez. Beijo.